Olha, tem que abrir uma loja. Começar, né? Do jeito que eu gosto. Quando aqui me sabe. Ó. Sejam. Sejam. Chefe, uma função. Silêncio! Tendo nessa uma função. E há um subconjunto de S. E P é o número real. E P é o número real. Só para entender, uma definição é bastante simples. Quando eu afirmar uma coisa, você deve saber que eu não estou afirmando. Estamos entendendo? Muito difícil de acreditar. Quando eu afirmo uma coisa, eu tenho que entender o que eu estou afirmando e tenho que entender o que eu não estou afirmando. Tá certo? Por isso é que existe essa função. Seja uma função, nós dizemos que é está ou é definido em B, definida em B, quando, é só isso, ó, quando o número P pertence ao domínio da F. É isso. Dizer que F está definida em P, a gente vê o quê? Que P pertence ao domínio da F. Tá? Outra definição. Definição. Sejam F, sejam F uma função. E há um subconjunto que é. Nós dizemos. Tá? Nós dizemos que F está ou é definida. Está definida em A quando A está contido no domínio de F. Então, dizer que uma função está definida no conjunto não é dizer que o conjunto é o domínio da função. Por favor. Quando eu digo que uma função está definida no conjunto, qual o significado disso? O conjunto está contido no domínio da função. Podemos ser igual ou diferente do domínio. Então, você pega o seguinte: seja, você me vê, seja F a função. Dada por f de x igual a quê? A x dois mais 1 sobre x dois menos 4. Então, tem. Primeiro, tem o domínio da f, né? Conjunto formado por cada x real, tal que x dois menos 4 é diferente de 0. Ou seja, x é diferente de 2 e x é diferente de menos 2. Então, daí, você tem o seguinte. Daí, você tem o seguinte. A F está definida no 3, tá? Ela que vem no 3? Tá, por quê? O 3 pertence ao domínio da F. A F está definida no intervalo, por exemplo, no intervalo aberto, entre dois pontos, está? Sim. Está, por quê? Porque esse intervalo está contido no domínio da F. E se eu digo, e se a definição diz quando está definida, ela diz quando não está definida. Por exemplo, a F não está definida nesse intervalo. Ela está definida nesse intervalo? Não. Por quê? Porque esse intervalo fechado não está contido no domínio da F. Vocês entenderam? Tá certo? Embora ela esteja definida em vários números
Estamos entendidos? Estamos entendidos aí? Ou seja, uma função está definida num conjunto quando ela está definida em todos os números reais deste conjunto. Tá? Então, entendido isso, para frente é que e aí eu vou conversar, tá? Com a seguinte definição. Sejam fundamentos que eu vou colocar. Seja operação sufixa, seja F e G. Então, e lambda o número real. Tá? Tudo a ser definido daqui por diante, isso é na nossa aula, que diz respeito a essa sua função e a esse número real. Então, primeiro definição. A soma que é com G, a soma de F com G, é a função denotada por F mais G e dada por. Para eu definir uma função, para eu especificar uma função, eu tenho que fazer o quê? Não. Eu tenho que dizer três coisas para falar. Quem é? Domínio, contra domínio, leite formação. Eu digo só quem é o conjunto de imagens, eu não sei quem é. Eu não sei quem é a lei de formação. Tá? Então, a soma de F com G é a função da nossa unidade. Aí vem. Domínio de F mais G. Conversa com o domínio. Domínio é fundamental. A coisa mais importante da função é a lei de formação. Mas o domínio é fundamental. Domínio de F mais G, por definição, os pontos iguais, é a intersecção do domínio. Por quê? Porque a lei de formação, por definição, diz o seguinte: a imagem de X pela soma de F com G é, por definição, F de X mais G. Qualquer que seja a definição no domínio da função. O domínio vem primeiro, tá? Domínio vem primeiro. Domínio da soma é isso aqui. É óbvio que só vai fazer sentido a soma se a intersecção dos domínios for diferente do conjunto vazio. Está implícito aqui. Tá certo? Só faz sentido isso que eu estou definindo se os domínios forem conjuntos não vazios. Ok? Então, o domínio da soma é... Por que o domínio da soma deve ser definido dessa forma? Por quê? Explica aqui. Porque a lei de formação, se é essa, se a lei de formação é essa, para calcular a imagem de x, eu preciso somar f de x com g de x. Olha, eu só posso fazer essa soma se existir f de x e existir g de x. Isto é, se o x pertence ao domínio da f e também pertence ao domínio da g. Por isso que o domínio vem antes. Entendido? Entendido? Então, vejam aqui, ó. Vejam. A função é essa dada por F de X igual a raiz de X vezes X. E a função de X é dada por raiz de X vezes X. Tem o domínio da F. O domínio da F é um intervalo fechado de ponto mais infinito. E o domínio da G tem essa. É intervalo menos infinito. Ok? Já falei intervalo, já falei aqui. É que o intervalo está aí. Tem o domínio de F mais G. E a intersecção de todos os domínios, ou seja, é o intervalo de um ponto. Claro para vocês que a intersecção desses dois domínios aí. E quem é F mais G? Aplicando.
significado de x. É f de x mais g de x. Então é o quê? É a raiz de x minúscula mais raiz de x minúscula. E aqui uma coisa importante. Para todo x no domínio da função, qualquer x de x lá no domínio da função. E aí uma coisa importante. Quando eu defino esse mais que está aparecendo bem aqui, denota a soma de funções. Esse mais que está aparecendo bem aqui, denota a soma de funções. Mas esse mais aqui não. Esse mais aqui é a soma de dois números reais. Por quê? Porque dado x é a dado x do domínio, x é um número real, f de x é um número real, g de x é um número real, então aqui eu estou somando números. É, aí eu posso usar as propriedades decorrentes da soma dos reais e digo o seguinte, a soma de funções ela é comutativa. Mas é, então, ela que... é associativa. É assim que você prova as propriedades para a soma. Porque a soma é definida de modo que eu utilize todas as propriedades dos reais para concluir propriedades sobre soma de funções. A soma de funções é comutativa, é associativa, tem elemento neutro. Quem é o elemento neutro? Quem é? A função nula. Está correto? Porque o domínio da função nula, eu posso pensar como sendo um conjunto de todos os números reais. E qualquer conjunto de intersecção com reais é esse conjunto. Então o domínio da soma de F com a função nula é o domínio da F. E a F somada com a função nula da F. Tá bom? Entendido aí? Aí tem a próxima definição, à luz disso aqui. Sempre eu vou voltar para cá. É isso aqui que importa, tá? Eu vou fazer à luz disso aqui. Então, o produto de escalar monomorfismo. O produto de lambda por G, eu faço por essa, estou fazendo por G também. O produto de lambda por F é a função. Então, denotada por lambda ponto F, tá certo? E dada. Essas notações são muito importantes quando vocês estiverem lá na aula de GA. E você vai definir o espaço vetorial de funções. Então, são essas definições, essa soma e esse produto escalar que vão tornar um conjunto de funções com contradomínio R, domínio sem espaço vetorial, também um espaço vetorial. Então, lá tem um conjunto ou não. Tá? O produto de lambda por F é a função denotada por lambda F dada por. Quem é o domínio de lambda ponto F? Vai ser o domínio da F. E se o domínio der, e você vai ver por quê? Porque lambda ponto F aplicado em X, por definição, é o produto de lambda por F de X. Qualquer que seja X, é perfeito ao domínio de lambda ponto F. Isso é a definição do produto de um escalar por uma função. Entendido? O número mesmo de uma função. Está aqui, é natural. Esse aqui é o produto de números reais, mas esse aqui é o produto de escalar por uma função. Que conta aqui. Ok? Bem, não vou nem passar. Fala. 2x2. Tá bom. Pronto, tá vendo isso? Tá? É isso aí. Agora, o produto que é por G, é a função denotada por G. Por quê? F ponto G, e dada por. Olha aqui. F ponto G
são comparabilizados e com isso então, deve conceder em X será o produto de F de X por G de X. Ou seja, a imagem do produto, a imagem de X pelo produto é o produto das duas imagens. Leitura natural, tá certo? Isso, qualquer que seja X, aonde? No domínio da F de X. E aí, cabe um exemplo aqui. Vou aproveitar esse mesmo exemplo aqui. Não, esse mesmo não. Quando eu tenho o computador, esse mesmo não serve, é o mesmo não serve. Você tem que botar qualquer que seja o domínio e tal. É, não entendo. Agora, quando eu me explico, tá? O domínio é o maior conjunto para o qual a lei de informação faz sentido. O maior subconjunto que é para o qual a lei de informação faz sentido. Ó, legal que eu disse. Que merda! Olha aqui, ó. Seja. Seja f de x igual à raiz de 12 menos x, e g de x é a função dada pela raiz de 12 menos x. X menos 2 e x menos 5. Tá? Presta atenção. A gente lembra, tá? Tem. F vezes G, tá certo? Domínio da F, tem o domínio da F, tem a? É, tem um intervalo fechado em 12 e aberto em 5. E domínio da G, tem a? É, intervalo dele? Aberto. Não, nada. Fechado. É fechado em 5 e aberto em 5. Ah, ok, ah, tá. Daí. Aí, quem é o domínio da F por G? Da F vezes G. Quem é o domínio da F por G? É a intersecção dos dois domínios, tá? É. Então, vai dar a intersecção desses dois domínios. Um intervalo menor, que faz um tipo de maior. E. Quem é F vezes G aplicado em X? Aí, de uma definição, é F vezes X. Que é o quê? Raiz de P. X menos 8. Vezes raiz de P. X menos 8. Você sabe que o produto das raízes é o quê? É a raiz do produto. Né? Quando as duas raízes existem, quando faz sentido, tá? Por isso que faz sentido, tá? E vai ser igual a quê? A raiz quadrada de x menos x mais 10. Se ela busca nessa quadrada de x mais 10, vamos explicar para a relação. Qualquer que seja o x pertencente a quê? A um intervalo muito mais infinito. Preste atenção. Isso é o produto da F por G. O domínio é esse que você está vendo o produto. Eu só posso fazer esse produto aqui se o X é maior que igual a 2 e o X é maior que igual a 5. Senão eu não posso fazer. Essa conta salvar não fica. Se você definir essas funções aqui, qualquer linguagem de programação, usar um produto.